Bom dia e obrigado por aguardarem. Sejam bem-vindos à teleconferência do Melius para a discussão de resultados referentes ao primeiro trimestre de 2021. Estão presentes hoje conosco os senhores Israel Salmen, diretor-presidente e fundador, e Luciano Valle, diretor de relações com investidores. Informamos que este evento está sendo gravado e que todos os participantes estarão apenas ouvindo a teleconferência durante a apresentação do Melius. Em seguida, iniciaremos a sessão de perguntas e respostas, quando mais instruções serão fornecidas. Caso algum dos senhores necessite de alguma assistência durante a teleconferência, queiram, por favor, solicitar a ajuda de um operador digitando asterisco zero. Este evento também está sendo transmitido simultaneamente pela internet, via webcast, podendo ser acessado no endereço ri.melius.com.br, onde se encontra disponível a respectiva apresentação. O replay deste evento estará disponível logo após seu encerramento. Lembramos que os participantes do webcast poderão registrar via website perguntas para o Melius, que serão respondidas após o término da conferência pela área de RI. Antes de prosseguir, gostaríamos de esclarecer que eventuais declarações que possam ser feitas durante essa teleconferência, relativas às perspectivas de negócios do Melius, projeções, metas operacionais e financeiras, constituem-se em crenças e premissas da administração da companhia, bem como informações atualmente disponíveis para o Melius. Considerações futuras não são garantias de desempenho e envolvem riscos, incertezas e premissas, pois se referem a eventos futuros e, portanto, dependem das circunstâncias que podem ou não ocorrer. Investidores e analistas devem compreender que condições gerais, condições do setor e outros fatores operacionais podem afetar os resultados futuros do Melius e podem conduzir a resultados que diferem materialmente daqueles expressos em tais condições futuras. Gostaria agora de passar a palavra ao senhor Israel Salmen, fundador e diretor-presidente, que iniciará a apresentação. Por favor, senhor Israel, pode prosseguir. Obrigado, bom dia a todos. Bom dia, Luciano, está aqui comigo presente hoje. Poxa, em maio, né, nós completamos 6 meses como companhia pública. Então, acho que não tem como dizer o quanto nós estamos felizes, né, por ter passado tão rápido esse processo todo, esse tempo todo. Foi um período de muito aprendizado, mas em que o nosso time, né, se manteve focado, disciplinado em entregar aquilo que havíamos prometido. E que havíamos planejado, né, durante o nosso roadshow com os nossos investidores. Então a gente está muito feliz, assim, essa apresentação de resultados é muito especial. Fora isso, eu queria começar aqui a apresentação de uma forma diferente. Nos últimos meses, né, nos últimos dias, nós tivemos um evento, que é o nosso kickoff tradicional com o nosso time. E nesse kickoff, né, que a gente dá início ali às metas do ano. Um pouco atrasado esse ano, por conta do distanciamento social, a gente acabou fazendo tudo e atrasou o início, como a data de costume é um pouco mais início do ano. Mas foi um kickoff muito especial para nós, né? Primeiro, porque nós passamos por um ano muito difícil no ano passado, né? Todos nós, né? Não somente Melius, mas pandemia trazendo um cenário completamente novo para toda a população. E no meio dessa turbulência de pandemia, poxa, fizemos o nosso IPO. Conseguimos entregar bons resultados e tudo muito novo acontecendo para nós, mas nosso time sempre muito focado. Então foi um momento de celebração, né? Um momento para coroar ali um ano difícil, mas de bons resultados para todo o nosso time. E durante esse kickoff, nós também temos o costume de anunciar os novos sócios, né? Que reforça aquele nosso ponto de partnership que eu tanto falo para vocês. Eu falei que nos últimos 10 anos, né? O Melius foi construído em cima de três pilares: tecnologia, partnership e cultura. E essa cerimônia de novos sócios, ela deixa muito claro, né, esse ponto da partnership, mas ele também deixa muito claro o que é a nossa cultura na prática. E no momento de distanciamento social como esse, né, em que estamos longe de todo mundo do time e a gente acaba não conhecendo nem os nossos próprios investidores pessoalmente. Eu decidi começar a apresentação aqui de hoje mostrando um pouco de como foi o anúncio dos sócios para o nosso time e compartilhar para vocês um pouco do que é essa nossa partnership e um pouquinho também da nossa cultura. Então, eu vou compartilhar o vídeo, tem cerca de 5 minutos,
É algo não comum, mas eu acho que vale muito a pena todos vocês assistirem. O Melius possui uma política de sociedade que é concedida a qualquer funcionário, levando em consideração seus resultados, histórico profissional e o que esperam para o futuro da empresa, mas principalmente o seu alinhamento com a nossa cultura. No dia do nosso IPO, 25% dos nossos funcionários já eram sócios da empresa. A vontade de fazer acontecer foram fundamentais para que ela pudesse chegar até esse momento. E ele chegou à vida. É com muito orgulho e muita certeza que eu anuncio a Renata Budrini como nova sócia do Melius. Realmente, eu não consigo colocar em palavras, né? Quem está comigo no dia a dia, né, sabe o tanto que eu esperei por esse momento, tanto que eu batalhei por isso. Eu realmente, assim, fico muito feliz mesmo, né, com essa conquista. Pessoalmente, para mim, é um exemplo de uma pessoa muito corajosa. Eu nunca vi ela fraquejar frente a nenhum desafio que ela recebeu, e é por isso que ela está onde ela está hoje. Eu queria chamar minha amigona, Karina Valadares. Ai, gente, eu não tô sabendo o que falar. Não, gente, é muito emocionante mesmo. É 4 anos de muita vontade de virar sócia. Eu acredito muito nas pessoas aqui. Eu acho que as mesmas pessoas que me desafiam profissionalmente, que são muito fora da curva, são meus amigos de vida, são as pessoas que se preocupam comigo, que me ensinam muito. E para mim é muito importante, eu tô muito emocionada, sim, porque era uma coisa que eu queria desde que eu entrei no Melius. Mas acho que eu tô emocionada principalmente porque eu quero pro futuro, assim, pelo que a gente tem para construir ainda. Então, muito obrigada mesmo. Eu queria chamar uma pessoa aqui, cara. Ela é inteligente de um nível que é absurdo. Ela é competente em tudo, tudo, tudo que ela se dispõe a fazer. Dentro do nosso time, fora do nosso time, ela é uma inspiração, ela é um exemplo. Além de colega de trabalho, me acompanhando desde 2017 também. É minha amiga e eu já estou muito feliz de anunciar que você é a nova sócia do mês. Que o Melius, para mim, é muito mais do que uma empresa. Teve momentos também que eu achava que eu tinha perdido tudo, mas felizmente eu tinha um grupo de apoio incrível, que 90% era de pessoas que estavam, estão no Melius. Era o lugar onde meus amigos estavam. E o Melius é a empresa que me deu meu primeiro emprego, me deu minha projeção de carreira. Eu, o amor da minha vida, que tá aqui do lado. Cara, simbora. Acho que eu queria falar a respeito de sonhos, assim, sabe? É muito bom quando você vê a pessoa compartilhando o sonho dela com você. Quando ela chega pra você, sinceramente, e fala, me ajuda a realizar esse sonho, né? E o Melius, ele precisa de pessoas com cultura forte. E essa pessoa, quem já trabalhou com essa pessoa, sabe, quando ela é boa em receber feedbacks, assim,
quando você passa aquele feedback, a pessoa tá... Você olha, a pessoa já tá resolvendo ali, já tá melhorando. Então, André, cara, essa gravata é tua e tu merece muito, velho. Merece demais. Hein? São 3 anos aqui nessa empresa. E são 32 anos buscando algo que fizesse sentido na minha vida. E eu encontrei aqui. E não fazia sentido nenhum sair daqui. Eu quero construir coisas com vocês. Quem trabalha comigo sabe que eu estou à disposição para tudo. E eu não sei o que falar. É só agradecer de verdade. Obrigado, gente. E você? Já pensou em trabalhar em uma empresa que você pode ser sócio? Eu acho que esse tipo de vídeo, né? Eu acho que para momentos como esse que a gente conversa com os investidores, né? E eu acho que é um momento que a gente mostra do que é mais do que um número na tela, que é mais do que uma cotação no home broker, que é mais do que os próprios resultados, que foram, na nossa visão, incríveis, né? O time se doou ao longo desses últimos meses para fazer tudo que a gente tem fazendo. Mas, para nós aqui, o que realmente importa é trabalhar do lado de pessoas que a gente ama aqui, de uma grande família, né? Que é um dos pontos da nossa cultura. E mais do que isso, do lado de sócios. Então, o meu sentimento, o sentimento do Ofli, né? Que fundamos o Melius lá em 2011, é o sentimento melhor possível, assim, de ter tantas pessoas boas convivendo conosco aqui no dia a dia, mas que tem esse espírito de dono como nós temos. E para nós, isso faz muita diferença no longo prazo. Isso só deixa a gente muito animado por tudo que está por vir. Sem mais delongas, vou compartilhar a apresentação para a gente passar por ela. E como de costume também, o nosso time Melius está aqui na apresentação hoje, assistindo. Eu tenho certeza que eles se emocionaram de novo assistindo esse vídeo. Toda vez que a gente assiste, a gente fica emocionado. E eu queria dar o meu muito obrigado, né? Falar o meu muito obrigado para todos vocês. A gente sabe os momentos difíceis de home office que nós estamos passando, com saudade de todo mundo. E vocês se doaram. Então, muito obrigado por esses primeiros 6 meses de companhia pública, que foram incríveis, e aquele sentimento de que ainda o melhor está por vir, né? Ele continue vivo, o sentimento de The One continue vivo dentro de todos vocês. Vou começar falando do que nós planejamos na última apresentação. Nós falamos de 4 pontos, né, que a gente gostaria de seguir entregando. Primeiro, reforçar o nosso time, depois continuar crescendo a nossa base de usuários, avançar no funil de M&A e também fazer as implementações, né, de cashback no nosso marketplace internacional, que é o Picodi. Sobre esse primeiro ponto, e não tem como não falar desse primeiro ponto, né, já comecei hoje mostrando o vídeo, falando do time, falando de talentos, nós estamos muito felizes com os resultados que nós alcançamos. Tá? Nós fizemos o IPO com cerca de 140 pessoas em novembro, né? Terminamos o quarto trimestre com 182 pessoas, mas ainda assim, para a quantidade de sonhos, né, e para a quantidade de planos que nós temos, a gente precisava muito reforçar esse time, trazer mais pessoas para a nossa equipe, sempre pessoas alinhadas com a nossa cultura e muito boas tecnicamente também. E na data de hoje, nós estamos com 244 pessoas aqui no Melius, 244 funcionários aqui engajados e com a cultura forte, escolhidos a dedo, passando pela nossa entrevista de cultura que a gente tanto valoriza. Mas mais do que isso, né, nós conseguimos acelerar também, não somente organicamente, né, fazendo o recrutamento ali para o time Melius, mas também inorganicamente através de aquisições, né, de M&As que nós colocamos aí de pé ao longo dos últimos 6 meses. Um dos primeiros M&A, o primeiro M&A, né, foi o Picodi, o nosso marketplace internacional, que nos expandiu ali para, que nos fez expandir nossas operações para 44 países.
É engraçado, né? As pessoas me perguntam, poxa, mas vocês são de Belo Horizonte, lá é o maior time, né? O maior time de vocês está em BH, ou o maior time de vocês está em Manaus, né? Onde nós também temos um centro de tecnologia. E hoje em dia eu brinco que o nosso maior time está na Cracóvia, que é a sede do Picodi, do nosso marketplace internacional, a Cracóvia, lá na Polônia. Então, eu acho que home office e trabalho remoto, né, e trabalhar de qualquer lugar, para nós já está mais do que enraizado aqui. A Acesso Bank, né, que nós anunciamos recentemente também, que ainda está pendente de aprovação do Banco Central, ela adicionará 178 pessoas, né, incríveis aqui também para a nossa equipe. Essas pessoas vão acabar se tornando médios, né, no momento correto ali, após a aprovação. E esse time da Acesso Bank, assim como todo o time do próprio Melios aqui, né, tem 50% da sua força de trabalho focado em tecnologia e produto, que nos deixa também muito felizes aqui, porque a gente tem muita coisa legal para desenvolver, para executar, e também muito produto para continuar melhorando. Por último, né, nós anunciamos recentemente duas aquisições na semana passada, que é o Melhor Plano e Promobit. Junto com o E-Dinheiro, né, essas três empresas, elas chegam aí a 108 pessoas, são empresas, né, que estão sendo tocadas por empreendedores que a gente admira muito, por um time também alinhado com a nossa cultura. A gente conversou muito com todas essas companhias antes de colocar esses IPOs, esses M&As de pé, e a gente está muito feliz de ter essas empresas agora fazendo parte do nosso grupo, e nós vamos falar um pouco mais sobre elas já já. Continuamos crescendo, né, a nossa base de usuários e aumentando aqui a gama de produtos oferecidos para a nossa base. Destaque para o número de contas abertas, né, que passou de 16 milhões, e para o número de usuários ativos nos últimos 12 meses, que passou de 7 milhões de usuários ativos. Terceiro ponto é o avanço no funil de M&A, tanto em serviços financeiros, como também os M&As que agregam para o nosso marketplace. E aí, nós falamos, né, de Promobit, de Melhor Plano, falamos de Acesso Bank e de Bankly, fora os M&As que já tinha sido colocado de pé, que é o Picodi, e o E-Dinheiro, que já fazia parte do nosso grupo, né, no momento do IPO. E pela primeira vez, a gente traz um gráfico aqui para tentar explicar para vocês um pouco mais do nosso plano, né? A gente gosta muito desse funil. Esse funil representa o funil de consumo, né, que vai desde da descoberta, né, e consideração de compra até uma conversão propriamente dita em uma compra. Essas compras, né, esse funil de consumo é o funil que nós consideramos ali necessário e responsável para gerar valor para os nossos parceiros, né, sejam eles varejistas, né, varejistas online ou instituições financeiras. E fora esse funil, né, que está ali no momento pré-decisão de compra, a gente também adicionou, ao longo dos últimos meses, o funil no momento da compra ou no pós-compra, né, onde nós entramos com soluções bancárias e também soluções, né, como o nosso cartão de crédito. Então, todas as aquisições e os nossos planos e produtos desenvolvidos, eles estão, de alguma forma, fazendo parte desse funil, que vai desde o momento pré-compra ao momento pós-compra, e o nosso objetivo final é sempre gerar mais valor para os nossos parceiros. Considerando a receita de 2020 do Melios, né, somado ali com a do E-Dinheiro, que foi de 125 milhões, esses M&As, eles agregaram, né, num resultado pro forma, cerca de 65% a mais de receita comparado ali com o Melios do ano passado, né? Então, a gente está muito feliz porque a gente agregou pessoas muito talentosas, know-how que a gente não tinha aqui dentro de casa, na maioria dos casos, e, além disso, a gente está trazendo negócios saudáveis que, em sua maioria, geram caixa, né? Mas que também já estão robustos, já passaram ali do momento do break-even, né? De se provar, e estão crescendo as suas receitas também anualmente. Por último, a implementação, né, a implantação do cashback no marketplace internacional, que é o Picodi. Nós seguimos on track aqui na nossa meta, que é de lançar o cashback, né, lançar o marketplace de cashback em setembro de 21. O Picodi, né, reforçando, né, o Picodi está presente em 44 países, ele possui mais de 60 milhões de visitantes em seus sites, né, em suas plataformas
anualmente, e a gente acredita que no momento que a gente colocar o marketplace de cashback para funcionar, assim como aconteceu no Brasil, a gente vai conseguir monetizar melhor essa base qualificada de usuários e no futuro, né, daqui a alguns anos, a gente vai conseguir implementar até opcionalidades em serviços financeiros, por exemplo, como nós fizemos também aqui no Brasil. Então, o playbook internacional segue o playbook conhecido de Melios aqui do Brasil. E um pouco dos números, né? No primeiro trimestre, o Picodi teve mais de 13 milhões de visitantes ali, né? Durante em seus sites, esse tráfego com origem em mais de 44 países. O GMV do Picodi em reais, né, foi de cerca de 277 milhões ali nos primeiros 3 meses do ano, um crescimento de mais de 20% comparado com o primeiro tri do ano passado. E a receita líquida também cresceu 21%, chegou em 7,7 milhões de reais no primeiro trimestre desse ano. E, de novo, no caso de Picodi, a gente acredita que o melhor está por vir, né? Essa plataforma e esses resultados de crescimento que vocês estão vendo na tela são resultados de um modelo de negócios, né, que, para nós, ainda deixa muito dinheiro na mesa, ainda deixa muitos usuários subatendidos. E o nosso objetivo, no momento que a gente lança o marketplace de cashback, é agregar mais crescimento, mais relacionamento com a nossa base, portanto, mais GMV e mais receita. Entrando para os destaques de growth, e aqui entrando mais especificamente em Melios agora. Foram mais de 27 mil contas abertas por dia corrido no primeiro trimestre de 2021. Né? Por dia útil, nós chegaríamos ali em 38 mil novas contas abertas por dia. Em termos de usuários ativos, né, crescemos 226% comparado com o primeiro tri do ano passado. O Marketplace crescendo muito forte também, o GMV, 93% de crescimento comparando tri contra tri do ano passado. Chegamos num GMV dos últimos 12 meses acumulados, né, de 2,9 bilhões de reais. E em serviços financeiros, a gente segue tendo muitas solicitações do nosso cartão de crédito, um crescimento de 19 vezes lá comparado com o primeiro tri de 2020. E, em geral, mais de 1 milhão de solicitações por trimestre e a gente vem fazendo isso de forma consecutiva. Eu trouxe de novo esse slide que já foi mostrado no início da apresentação para falar que, apesar de a gente ter ampliado, né, e acelerado os investimentos em marketing, a gente sente que ainda tem muito espaço para crescer. Nós entregamos muito, tendo investido, na nossa visão, ainda pouco, apesar de ser muito mais do que os parâmetros que a gente fazia de investimento, por exemplo, no ano passado. Então, o nosso sentimento é que a nossa capacidade de crescer ela vem aumentando. E com isso, né, a gente também vai descobrindo e vai aumentando a nossa capacidade de investir em canais corretos de crescimento. E é por isso, né, que o Lucas, na última apresentação de resultados, fez uma analogia, né, de um avião, né, prestes a decolar. Então, ligando as turbinas ali numa pista e depois começando ali a decolar até chegar numa velocidade de cruzeiro. A gente entende que o nosso avião ele ainda está longe de chegar na velocidade de cruzeiro, mas ele está cada vez mais próximo disso e os números consistentes que a gente vem divulgando, em geral, mostram isso. Né? O resumo desse slide, e que eu gostaria de deixar muito claro para vocês, é que o nosso sentimento é que dá para acelerar muito mais e nós vamos fazer isso na hora certa e a gente vem melhorando esse pace ao longo dos últimos tris. O GMV também vem crescendo, né? Eu comentei, eu acho que destaque aqui para os 93% de crescimento no ano a ano. Eu acho que vale reforçar de novo que o setor de viagens, que era representativo, né, pré-pandemia, ainda não se recuperou. Então, a gente está vendo um crescimento de GMV de 93%, ainda sem os níveis de viagem que nós consideramos o nível normal, né? Então, a gente está animado com o crescimento, a gente sente que ainda tem mais crescimento para destravar no marketplace e eu acho que viagem, né, no momento certo ainda vai vai colaborar muito com isso. Foi o terceiro trimestre consecutivo que nós tivemos mais de 1 milhão de solicitações do cartão. Isso mostra, né, que nós estamos entregando resultados de forma consistente, que o nosso time realmente conseguiu encaixar
uma estratégia de aquisição de usuários que para de pé. E eu acho que isso já deixa um pouco o nosso sentimento em relação, por exemplo, aos produtos que serão lançados em serviços financeiros, né? Quando a gente olha para a conta digital que está no plano, né, e todos os outros produtos de banking que nós pretendemos lançar, a gente fica muito animado, porque a gente conseguiu não somente colocar uma estratégia muito robusta de crescimento no cartão e fazer isso funcionar muito bem, como a gente tem mantido a consistência. Então, quando a gente lança mais produtos, a gente fica animado que os outros produtos vão se comportar de maneira muito parecida, dado todo o aprendizado que nós tivemos nos últimos trimestres com o nosso cartão de crédito. E o cartão, esses dados ainda não haviam sido divulgados na nossa prévia, né? O nosso TPV também segue crescendo rápido, mais de 7 vezes, comparando o primeiro tri de 21 com o primeiro tri de 20. E o TPV, né, dos últimos 12 meses, né, chegou ali em 1,5 bilhão de reais, um crescimento também de 7 vezes comparado, né, com o TPV LTM, né, dos últimos 12 meses do primeiro tri do ano passado. O Melius Nota Fiscal segue ganhando muita relevância e conquistando os nossos usuários aqui que estão navegando o nosso aplicativo. Eu reforço que o Melius Nota Fiscal, todo o crescimento que nós estamos vendo, ele está sendo através de vendas cruzadas aqui com outros produtos que nós já tínhamos. Então, por exemplo, a nossa base que já estava aqui usando o nosso cartão de crédito ou comprando no nosso marketplace, ela está descobrindo nota fiscal dentro do nosso aplicativo, se engajando com esse produto e gostando. Então, a retenção que a gente não destaca aqui no gráfico, ela está muito boa, mas os volumes, né, e a tração que vocês estão vendo no negócio se dá muito pela retenção forte desse produto que os usuários eles estão se engajando num trimestre e se engajam novamente no trimestre seguinte, o que para nós é a principal métrica de growth e a métrica mais importante. Só mais um comentário, né, sobre o Melius Nota Fiscal aqui. Eu acho que o Melius Nota Fiscal ele nos dá acesso, né, a uma quantidade de dados muito relevante, né? E isso pode nos ajudar de diversas formas na hora de construir novos produtos, seja produtos financeiros, seja produtos até do marketplace. Então, todos esses dados coletados, né, enfim, de consumo, né, que são doados pelos próprios consumidores que estão ganhando cashback ali, escaneando suas notas fiscais, para nós tem muito valor e o nosso time está começando a trabalhar esses dados. Então, esse é um outro ponto que eu acho que ainda tem muito para destravar em termos de valor. Nos próximos trimestres, a gente pretende continuar crescendo essa escala, mas também começando a utilizar esses dados para gerar um valor ainda maior para os nossos parceiros e para os nossos usuários que estão participando desse produto. Indo agora para os destaques financeiros, nós crescemos no comparativo anual de receita líquida 64%, comparando, né, com o primeiro tri do ano passado. Pela primeira vez, nós destacamos, né, a receita do nosso marketplace internacional, que começou a ser contabilizada apenas em março, que foi o mês seguinte ao mês que anunciamos a aquisição. Então, a gente espera que o marketplace internacional continue ganhando cada vez mais relevância, principalmente depois que nós fizemos o rollout, né, a entrega completa do produto de cashback nesses 44 países. A receita líquida atingiu mais de 145 milhões, né, nos últimos 12 meses, como vocês podem ver no gráfico aqui da direita, um crescimento de 52% se comparado com o primeiro tri de 2020. A receita do marketplace, especificamente, cresceu 41% no ano a ano, e a receita líquida, né, dos últimos 12 meses, né, do marketplace chegou ali em 123 milhões, um crescimento de 33% comparado com o primeiro tri de 2020. E a gente segue crescendo exponencialmente também as receitas provenientes de serviços financeiros. Nesse caso, né, a maior parte aqui, sem dúvida, no cartão de crédito, que é o nosso maior produto e único. Eu falo maior porque recentemente nós lançamos também o Melius Empréstimos, mas ainda é um produto muito novo que tem muito para crescer. Então, esse número aqui representa o crescimento basicamente do nosso cartão de crédito, né, que saímos ali de uma receita de 1,4 milhão no primeiro tri de 2020 para mais de 9 milhões agora no primeiro tri de 2021. E a receita líquida, né, dos últimos 12 meses, em 22 milhões, segue crescendo também mais de 8 vezes se comparado com o primeiro tri de 2020.
A nossa margem EBITDA, né, ela ajustada de 14%, aqui eu prefiro destacar, né, que nós estamos pisando no acelerador cada vez mais. Como falei na última apresentação, nós pretendemos extrair o máximo possível de crescimento, né, aqui dos recursos que nós estamos aplicando aqui para crescer, para aquisição de usuários, para contratação de time. A gente acha que ainda tem muito mais espaço para crescer e, por isso, o nosso EBITDA ele vem sendo comprimido, como vocês podem ver, e a gente espera que isso continue ao longo dos próximos trimestres. Tá? E se a gente está aplicando, né, a forma nossa que nós gostamos de fazer negócio aqui, que a gente gosta de falar, é sempre com a mão no volante. Então, todos os investimentos que a gente faz para aquisição de usuários, né, para crescimento do time, para M&As, todos eles muito bem planejados, a gente sempre olhando para o custo de aquisição, também olhando para o lifetime value, né, que é o valor que o usuário vai gerar para a gente ao longo do tempo. Os M&As, né, que nós estamos fazendo, sempre considerando o time alinhado com a nossa cultura e, mais do que isso também, o quanto de sinergia a gente consegue extrair dessas empresas adquiridas. Então, esperem o Melios pisando no acelerador, mas sempre com a mão no volante, fazendo escolhas corretas ali e eficientes. Para finalizar essa primeira parte aqui da apresentação, falando um pouco dos planos para os próximos trimestres, não tem como tirar a parte do time aqui, e a gente tem feito um excelente trabalho em trazer mais pessoas para o nosso time, mas nós entendemos que o nosso desafio ainda continua maior do que o time que nós temos hoje, e por isso a gente tem que continuar pisando no acelerador em encontrar gente boa, em trazer gente boa, e esse é o ponto principal aqui, o número um de planos aqui para os nossos próximos tris. Né? Segundo ponto, a gente quer continuar crescendo a nossa base de usuários, obviamente, e sempre aproveitando essa maior gama de produtos, né, e serviços, como Melios Empréstimos, Nota Fiscal, o Gift Card e a recarga de celular, para continuar gerando cross-sell entre os produtos que já estão mais consolidados, né, como o Cartão Melios e também o Marketplace. Então, a gente acha que a gente não somente consegue crescer adquirindo usuários, mas a gente consegue crescer também comunicando melhor com a base existente sobre os outros produtos que nós já estamos oferecendo. O ponto 3 é sobre a implementação do cashback no Picodi. Estamos on track com a nossa meta, que é setembro de 2021, e a gente está continuando fazendo um trabalho lá junto com os poloneses, enfim, e o nosso time que também está próximo deles, para continuar entregando com mais qualidade. E estamos muito felizes com esse processo de integração com a Picodi. Cada dia que passa, o nosso sentimento é que a escolha foi super acertada. O último ponto, talvez a primeira vez que eu trago aqui uma novidade, mas também não era muito difícil de imaginar, depois das recentes aquisições, e principalmente, né, a aquisição que ainda está pendente de aprovação do Bacen, que é a Acesso Bank, nós estamos remodelando, né, fazendo uma nova versão do nosso aplicativo Melios, uma versão que vai permitir que os usuários entendam de forma cada vez mais simples tudo que o Melios tem para oferecer, seja os produtos financeiros, seja o Marketplace. Então, a nossa missão é, ao mesmo tempo que a gente simplifica, a gente dá mais opções para a nossa base, e isso é algo que vocês vão nos ver comentando mais vezes ao longo das próximas apresentações. Nós não estamos cravando uma data de lançamento, mas esperem um engajamento cada vez maior do nosso time com isso. No próximo trimestre, a gente vai estar focado em botar esse negócio de pé e dar cada vez passos maiores nesse sentido. E na próxima apresentação, eu trago mais um update sobre aonde que nós estamos aí nessa jornada de lançamento. Aqui no finalzinho, né, eu queria voltar um pouco a falar sobre a importância que a gente vê no movimento, né, que nós fizemos na aquisição da Acesso Bank, na vinda do Davi Holanda, que é o CEO, e do time da Acesso, né, para o nosso grupo. Volto a reforçar que essa aquisição ainda está pendente de aprovação com o Banco Central, mas é uma aquisição que muda, né, a trajetória do Melios e muda também a percepção de valor que nós fazemos para os nossos clientes, né, e que nós oferecemos para os nossos clientes. Em termos de mercado endereçável, basicamente, nós saímos de um mercado, que é o mercado pré-Acesso Bank, né, de 249 bilhões de reais,
para um mercado de quase 10 trilhões de reais no momento que a gente inclui esses novos produtos financeiros aqui no nosso negócio. E aqui eu venho para falar um pouco também de como que a gente tem tratado, né, a aquisição de usuários e também o desenvolvimento de produtos, né? A gente continua com uma alta cadência e também consistência no desenvolvimento de novos produtos para os nossos clientes. E é isso que gera cada vez mais usuários ativos, que nos faz monetizar cada vez melhor a nossa base e que nos permite ter um CAC muito baixo. Então, quando a gente começou, né, nós começamos o Melius com o Marketplace, com parcerias com lojas online. Com o passar do tempo, nós lançamos o nosso cartão de crédito, né, em janeiro de 2019, que teve uma excelente adesão ali da nossa base, e a gente hoje já consegue trazer novos clientes, né, que iniciam a sua jornada Melius através desse produto e somente depois migram para o Marketplace. Depois criamos o Melius Nota Fiscal, que nós já falamos hoje, tem crescido de uma forma maravilhosa, a gente está super animado com o que o Melius Nota Fiscal pode agregar no nosso produto. Lançamos o Melius Empréstimos e com a aquisição da Acesso Bank e os próximos passos, a gente pretende dar uma oferta maior de produtos, de serviços transacionais, né, de banking, serviços recorrentes para a nossa base de usuários e também lançar produtos mais robustos de investimentos e de seguros. A conta digital, ela permite que o usuário do Melius passe mais tempo dentro do nosso aplicativo, ela permite que a gente conheça melhor a nossa base de usuários e, com isso, a gente consegue vender melhor não somente os produtos que já existiam, Marketplace, cartão de crédito, Melius Nota Fiscal e o Melius Impressions, como a gente consegue também trazer novos produtos para a nossa base, como investimentos e seguros. Então, quando a gente fala do funil, né, de aquisição de usuários, de ativação, depois de trazer esses usuários de novo, fazer com que esses usuários indiquem mais amigos e gerem receita, né, tanto os usuários quanto os seus amigos gerem cada vez mais receitas para o Melius, isso tudo passa por produto e passa por essa nossa capacidade de continuar inovando e de continuar entregando, né, uma melhor experiência para o nosso consumidor e para os nossos parceiros também. Então, esse slide, ele é chave, né? Ele mostra aqui o nosso foco em tecnologia, em continuar consistentes no desenvolvimento de produtos, no lançamento de produtos, mas mostra também que nós somos eternos insatisfeitos, que nós estamos sempre procurando o melhor para o nosso parceiro, o melhor para os nossos usuários. E os últimos meses, né, os últimos 6 meses do Melius, né, esses 6 meses como companhia pública, mostraram o quanto que o Melius mudou em termos de time, de produtos oferecidos e de planos para o futuro também. Por último aqui, falando ainda de Acesso Bank, esse slide, para mim, puxa, um dos slides que eu mais gosto, né? Ele une esses dois ecossistemas. O ecossistema que o Melius já oferecia para os usuários, né, e que foi o nosso core business durante quase 10 anos, e o ecossistema que a Acesso Bank tem para oferecer no momento que ela se tornar Melius. Então, a gente passa a oferecer uma série de produtos financeiros para a nossa base, que vão gerar mais engajamento para a nossa base e vão permitir que os nossos usuários eles tenham acesso a mais produtos e mais serviços, né? Além disso, ter mais produtos significa que nós teremos poder mais poder, né, para explorar novos canais para trazer usuários para o Melius. Então, a gente entende que essas 27 mil contas abertas, né, por dia corrido que a gente faz hoje, nesses novos usuários que a gente já traz, ainda está aquém do nosso potencial combinado de Melius e Acesso Bank. Nós acreditamos que quando esse produto estiver junto, né, melhor construído, com a experiência fantástica para os consumidores, a gente vai conseguir acelerar o nosso passo e, com isso, crescer cada vez mais rápido. Roadmap, pós-aquisição da Acesso Bank, ele envolve, né, primeiro o cartão de crédito do Melius, eu reforço a nossa parceria com o Banco Pan, que não será alterada com o lançamento dessa conta digital. Pelo contrário, nós entendemos que a conta digital ela gera um engajamento adicional para o nosso produto e, com isso, ela potencializa a nossa estratégia de distribuição do cartão de crédito que nós temos junto com o Banco Pan. Acesso Bank, né, ainda depende
da aprovação do Bacen, como já comentei, o plano é que, após essa aprovação, a marca Acesso Bank deixe de existir, se torne Melius, e a gente passe a oferecer essa estratégia mais completa de serviços financeiros para a nossa base. E depois disso, com uma estratégia mais bem desenhada, um produto melhor desenhado e um app cada vez mais completo, nós conseguiremos oferecer mais produtos financeiros e ter um maior poder de distribuição. Esse foi o meu último slide. A gente vai agora para as perguntas e respostas e eu agradeço a todos vocês presentes aqui hoje. Sempre estar falando para vocês aqui trimestralmente. Senhoras e senhores, iniciaremos agora a sessão de perguntas e respostas. Para fazer uma pergunta, por favor, digitem asterisco 1. E para retirar a pergunta da lista, digitem asterisco 2. Nossa primeira pergunta vem do senhor Marco Calvi, do Itaú BBA. Oi, pessoal. Bom dia. Três perguntinhas aqui do nosso lado. Primeiro, sobre a incorporação do acesso, acho que deu para ter uma cor bacana aí de roadmap, de produto, etc. Mas quando a gente pensa em monetização, quais são os principais produtos que vocês já imaginam, né, serem incorporados uma vez que a transação for aprovada pelo Bacen? Tá? Essa é a minha primeira pergunta. A segunda é um pouco mais sobre estratégia de M&A da companhia, né? A companhia fez teve uma aceleração importante aí nas aquisições, algumas maiores, outras menores. Aí, olhando para frente, olhando o desafio de incorporar essas aquisições e, né, executar o plano estratégico para cada ativo, a gente deveria ver uma continuação dessa estratégia de M&A para frente ou o foco agora vai ser incorporar esses quatro ativos? E a terceira pergunta é super, super objetiva aqui. Aqueles números de Picodi, de crescimento de receita e GMV, meu entendimento é que são reais, né? Se a gente poderia ter esses números, né, esses deltas de GMV e receita em moeda constante, em moeda local, desculpa. Valeu, obrigado, um abraço. Obrigado, Marco. Vou deixar o Luciano responder a última perguntinha, mas já passando aqui pela primeira, falando dos produtos principais de acesso, né? Acesso, ela vai nos dar a capacidade, né, de gerar para o nosso consumidor um cartão da conta, né, que não é o cartão, ele é um cartão, né, que está atrelado ao saldo que o usuário passa a ter aqui conosco. Esse cartão, por sua vez, já tem a sua realização, eu imagino que vocês todos conheçam bem. Na hora que a gente fala que o cartão, ele vai ser um cartão alimentado pelo saldo da conta, já deixa claro também uma outra estratégia, que é aumentar o cash-in do usuário aqui no ecossistema. O cash-in hoje em dia, né, que nós não temos uma conta digital, ele acaba sendo apenas o cashback que os nossos usuários recebem ao comprar nos parceiros. No momento que a gente lança a conta, a nossa estratégia vai ser convencer cada vez mais os usuários de que vale a pena ter o dinheiro dele aqui, porque aqui no Melius ele vai conseguir já ter acesso a diversos produtos. Então a gente quer aumentar esse cash-in que hoje vem sendo só do cashback para cash-ins adicionais, né? E esses cash-ins adicionais podem vir de diversas formas, seja trazendo uma conta salário, seja aplicando um rendimento ao valor que fica aqui na conta, né, um rendimento CDI, enfim, que pode ser usado também como estratégia de aquisição e oferecer condições melhores para os nossos consumidores. Então, Marco, de forma mais óbvia e direta, assim, né, a gente fala do cartão e das receitas de floating que a gente vai conseguir ter aqui com o saldo do usuário em conta, mas toda essa agenda de banking é algo que para nós faz muito sentido, tá? E ela passa também por pagamentos de conta, transferências, PIX e etc. Segundo ponto, falando de M&A, nós ainda temos, né, uma agenda de M&A, nós temos diversos NDAs ainda assinados. A gente não tem pressa para colocar mais M&As de pé. A gente continua estudando, conversando com diversos empreendedores, enfim, tentando entender melhor o fit do empreendedor com a companhia, o fit do negócio com a nossa companhia também. A gente não para essa estratégia, a gente tem uns comitês semanais onde a gente discute as oportunidades e vai avançando nessa estratégia, mas eu diria que para o próximo trimestre a nossa principal
O nosso principal foco aqui vai ser justamente em garantir, assim como a gente fez com o Picodi, garantir que essas novas aquisições elas vão se encaixar aqui no nosso ecossistema, né? Seja por meio de integrações com o app do Melio, seja por meio de integrações de sinergias aqui com o próprio time, né? As empresas que nós adquirimos, em sua maioria, né, quando a gente fala de Promobit, de Melhor Plano, são companhias ainda pequenas, em rápido crescimento, e a gente tem muito para agregar em gestão, né, em pessoas, em estratégias de growth. Então, a gente pretende doar esse nosso conhecimento e ter sempre esse contato próximo com essas empresas adquiridas para que elas cresçam mais rápido e para que o Melios também consiga explorar essa sinergia cada vez melhor. Vou passar a palavra para o Luciano aí para ele comentar sobre o Picodi. Bem, Marco, obrigado aí pela pergunta. Acho que é um bom ponto, a gente pode rever para os próximos. A gente procurou se ater muito à regra que a gente tem usado para registrar o Picodi no nosso balanço. Então, até a gente fez esse anúncio na moeda em real e a taxa de conversão que a gente colocou embaixo. Mas é algo que a gente pode sim trabalhar para os próximos e ter uma visão na moeda local para vocês terem uma melhor percepção da evolução. Excelente, pessoal. Obrigado. Nossa próxima pergunta vem de Ricardo do Schegel, Banco BTG Pactual. Por favor, pode prosseguir. Bom dia a todos, parabéns aí pelo resultado. Eu tenho duas perguntas. Primeiro, eu queria entender um pouco melhor a dinâmica de trade take rate de vocês, do Marketplace, né? A gente viu que caiu um pouco o tri-a-tri, e no Luiz a gente viu que é muito multiplicado essa parte de uma antecipação de receita que veio no quarto trimestre e não veio aí no nesse primeiro trimestre. Eu queria entender um pouco o que a gente pode esperar aí para frente dessa linha, e se de repente faria mais sentido talvez olhar para um take rate do marketplace líquido de cashback, ou se continuar fazendo sentido olhar para esse take rate bruto. E para a minha segunda pergunta, eu queria saber se poderiam também dar um pouco mais de detalhes das informações do resultado do acesso. E entender um pouco melhor se com a aquisição, se a ideia é um pouco também continuar sendo um distribuidor de serviços financeiros, ou de alguma forma correr um pouco mais, ter um pouco mais de risco no balanço, correr um pouco mais de risco de underwriting com os novos produtos que estão para vir. Obrigado. Pode responder, senhor? Pode tocar. Bom, picotou um pouco para mim aqui, Gucci, mas imagino que eu tenha entendido aqui as tuas perguntas. A primeira, se não me engano, é sobre o take rate, observado no primeiro tri. Na verdade, sim, teve uma dinâmica que a gente observou que ela é particularmente diferente daquela que a gente observou no primeiro tri do ano passado, né? Então, a primeira é isso que você comentou. A gente observou que a velocidade com que os nossos parceiros, né, confirmavam as compras, ela veio acelerando ao longo do tempo, e acho que aqui é um reflexo muito importante da própria reação dos parceiros à situação de pandemia que a gente vinha vivendo, e os investimentos que eles fizeram para ter uma experiência melhor. Isso se resume muito na aceleração dos prazos de entrega, e isso afeta diretamente o nosso reconhecimento dessas receitas. Então, particularmente no primeiro tri desse ano comparado com o ano passado, que a gente costumava ver de receitas que caíam no primeiro tri, no nosso caso, caíram agora nesse ano, no quarto tri do ano passado. E, além disso, o primeiro tri também de 2020, ele foi atípico nessa questão do take rate. A gente viu parceiros praticando comissões mais altas no primeiro tri em relação à média que a gente vem observando ao longo dos últimos trimestres. Dito isso, Bush, a gente enxerga que esse cenário tende a se estabilizar conforme a gente está enxergando agora, nessa dinâmica quarto tri 2020, primeiro tri 2021. Então, é algo que a gente observando ao longo dos próximos trimestres vai ficar mais claro esse comportamento. Sobre o ponto de ser take rate net de cashback, etc., eu acho que não vale a pena ainda mudar essa percepção, porque a gente vê de formas diferentes, né? O take rate é como a gente negocia as comissões com os nossos parceiros, e o cashback faz parte da estratégia nossa no Melios,
e a gente decide independente de qual é o acordo que a gente faz com os nossos parceiros. Óbvio que as duas coisas se conectam, mas é a gente que no final do dia toma essa decisão do cashback. Por último, o segundo ponto, se eu entendi bem, é sobre acesso. Eu acho que aqui a ideia é a gente sim continuar usando a expressão de sermos vendedores de picareta nessa corrida do ouro, e a gente está trazendo com acesso a tecnologia, a infraestrutura e o time que vai permitir com que a gente tenha as melhores condições de vender essas picaretas. Então, nesse sentido, vai ser muito mais alavancando as parcerias do que propriamente a gente alavancando o balanço próprio, né, do Melius e acesso quando a operação estiver aprovada. Ficou claro, obrigado. Não sei se... Nada. Lembrando que para fazer perguntas, basta digitar asterisco 1. Nossa próxima pergunta vem de Marcel Campos, da XP Investimentos. Bom dia, Rafael, Luciano. Obrigado pela oportunidade de fazer pergunta. A minha dúvida é mais no sentido de dor de crescimento, né? Assim, qual que é a percepção de vocês sobre a dificuldade que vai ser de integração, gerenciamento e foco do time? Acho que Melius é uma empresa relativamente estável em número de funcionários nos 3 últimos anos, agora praticamente dobra o time. Ao mesmo tempo, tem 3 aquisições. Acho que vocês tiveram no passado momentos de crescimento, vocês tiveram momentos de expansão. Quais vocês acham que vão ser as dificuldades que vocês vão ter e como que vocês estão se preparando para lidar com elas? Depois eu faço a segunda pergunta. Obrigado. Beleza, Marcel. Obrigado pela pergunta aí. Excelente pergunta. Eu te falo que, de forma muito sincera, que hoje o sentimento é que a gente está curando a nossa dor. O que eu quero dizer com isso, né? Pré-IPO, a gente fazia todos esses produtos, a gente comunicava com todos esses usuários, com 130 pessoas no time. E a dor estava ali. Era difícil fazer isso a gente fazia muito bem, mas era difícil tentar realmente explorar novas possibilidades com o time enxuto, porque o cobertor é curto, né? Se o seu time quer explorar novas oportunidades, ele não vai conseguir fazer a manutenção e continuar melhorando os produtos que já existiam. Então, a dor era muito grande, né? Esse dilema de, poxa, vamos lançar o cartão de crédito ou vamos continuar... Ou vamos lançar um novo produto, que é o Melius Nota Fiscal, ou vamos olhar para os dois que já existem. Então, toda essa dinâmica era muito mais complexa. O que a gente fez no momento que nós fizemos o IPO, né? Já no processo do IPO? Nós reforçamos o nosso time, que nós chamamos de Folks, que é o nosso time de RH. Nós traçamos um plano estratégico com todos os líderes de área para definir as vagas ali que nós abriríamos, né? E por que nós abriríamos essas vagas. E nós começamos, ao longo dos primeiros meses, a acelerar esse funil. Nós comentamos no último call, né, que nós fizemos há poucos dias, inclusive, né, sobre os resultados do ano de 2020, nós comentamos que nós demoramos a entrar no momento que nós estamos hoje, onde que a cada 2 semanas nós conseguimos colocar muitas novas pessoas no time. Demoramos porque a gente estava primeiro arrumando a casa e planejando, e agora a gente consegue entregar. Então, realmente, nosso sentimento é que a dor está diminuindo, Marcel. Porque o planejamento foi bem feito, as pessoas que a gente está trazendo, a gente está se certificando que essas são pessoas não somente boas tecnicamente, mas são alinhadas com a cultura. Então, essa dor está passando, tá? Sobre os M&As. M&A, para nós, é uma novidade, né? Nós não tínhamos essa cultura do M&A. Então, nós procuramos, como a gente sempre fez, eu, Lucas, enfim, todo o time de mentorias com empreendedores internacionais, nacionais, que a gente admira muito, para entender as boas práticas, principalmente para entender aonde que coisas deram errado no processo de integração e no processo, de M&A em geral. Então, a gente fez o nosso dever de casa para tentar minimizar os nossos erros. Erros vão acontecer, mas a gente vai garantir que eles sejam em menor escala, em menor número de erros possível, né? Fora isso, as empresas que nós compramos, né, tirando o acesso, que ainda vai ser aprovada pelo Bacen, ainda está no processo, né,
as demais empresas, elas seguem uma agenda apartada do MEMS. Então, o nível de sinergia que nós queremos explorar, ela não envolve necessariamente uma junção dos times, muito menos uma junção dos produtos. Então, isso facilita muito. O número de interações, por exemplo, que nós temos com o time que toca o e-dinheiro é uma por mês, né? Uma reunião de conselho. O nível de interação que eu tenho com o Picodi, que é o nosso marketplace internacional, eu e Israel, são duas por mês, né? E o nosso time enxuto que nós colocamos para ajudar os poloneses é que fica mais no dia a dia. Então, a gente se organizou de uma forma que as aquisições, elas não drenam os nossos recursos. Pelo contrário, elas conseguem aprender com os poucos recursos que a gente disponibiliza para elas. Não sei se foi claro aí. Super claro. Obrigado pela resposta. Acho que se eu puder fazer uma segunda, mais no sentido da nota fiscal, vocês podem dar uma cor de como que está indo esse produto? Porque assim, a gente tem o disclosure do número de ofertas ativadas, a gente não sabe, por exemplo, quantas ofertas são de parceiros, quantas ofertas são daquele produto de incentivo para qualquer nota. E porque a gente vê um potencial muito grande desse produto, se a gente atingir uma base muito grande. Como está o plano de vocês para a expansão desse produto? Acho que assim, ter mais parceiros dentro do aplicativo, aumentar a base que usa efetivamente a nota fiscal, queria dar uma conta para a gente. Obrigado. Legal, Marcel. O que eu peço do time, né, de forma recorrente aqui, quase que semanalmente, porque eu acompanho esse produto muito de perto, é foco na ativação e na retenção de usuários. Nós estamos no momento nesse produto que a gente precisa de muito mais volume, a gente precisa de mais usuários escaneando nota, cada vez mais notas escaneadas e também mais SKUs, né, sendo coletados. Então, eu não passo um direcionamento para o time em termos de metas atualmente de monetização, porque na nossa visão ainda não é o momento. Nós precisamos de mais robustez em números, em tração. A gente precisa continuar aprendendo com os usuários o que funciona, o que não funciona, o que o produto é bom e o que o produto é ruim. E com isso a gente vai deixando esse produto cada vez melhor, com o objetivo de melhorar cada vez mais a ativação e também a retenção de usuários. O nosso plano, né, e a gente não tem um número mágico para isso, é que com mais usuários ativos, com atração maior nesse produto, a gente vai ter mais facilidade para bater na porta das indústrias, né, que são potenciais parceiras, e construir produtos a quatro mãos ali, né, uma oferta de serviço a quatro mãos com elas. Então, não é esse o nosso drive inicial, apesar de você já conseguir ver na nossa plataforma algumas parcerias monetizadas pelas indústrias, né? Então, a gente faz, mas não é o foco. Então, considere como métrica importante para mim, para todo o time do Melis hoje, o número de usuários engajando. Obrigado novamente, parabéns pelos resultados. Obrigado, Marcel. Só queria aproveitar que a gente já está chegando no nosso final aqui. A gente teve algumas perguntas pela web, então agradeço a todos aí que fizeram. Como a gente está um pouquinho sem tempo agora, eu vou mandar as respostas para cada um de vocês, tá bom? Encerramos neste momento a sessão de perguntas e respostas. Gostaria de passar a palavra ao senhor Israel Salmen para as considerações finais. Por favor, senhor Israel, pode prosseguir. Obrigado. Pessoal, day one. Para nós é o início de uma jornada. Nós nunca estivemos tão animados. O Melios se transformou de forma absurda nos últimos 6 meses. O Melios, que era antes só Brasil, agora é internacional. Está em 44 países, com um time muito bom lá na Polônia e acompanhado de pessoas incríveis que já faziam parte aqui do Melios Brasil. Os produtos do Melios seguem crescendo, os produtos que já existiam, todos os produtos que nós citamos hoje. E essas aquisições, né, que nós colocamos de pé nas últimas semanas é a prova de que a gente não vai se acomodar. O Melios que vocês conheceram no prospecto do IPO é um. O Melios que vocês vão ver a cada vez que eu aparecer aqui, de 3 em 3 meses, vai ser outro. E esse é o nosso compromisso, de continuar inovando, trazendo pessoas excelentes para o nosso time e melhorando o nosso produto cada vez mais, gerando mais valor para usuários e também para os nossos parceiros.
Agradeço de coração a presença de todos vocês, especialmente ao time maravilhoso do Mélios, que faz tudo isso aqui acontecer. Obrigado, pessoal. A audioconferência do Mélios está encerrada. Agradecemos a participação de todos e tenham um bom dia. E obrigado por usarem a Chorus Call.